Vem comigo aí, galera. Olha a Mourinha aqui, ó. Isso é o melhor do mundo. É operador de PC, trator de esteira, escavadeira, reta escavadeira, carregadeira, trator de reboque, patrão, galera. Isso é o melhor do aquele abraço, Moura. Olha a cremiça ali, ó. Aquele abraço, cremiço. Chama na boca da onça, galera. Doce não mel, galera. Olha a situação. Ei, é serviço top de verdade, galera. Olha. Vamos pegar. O sol desaparecer e a lua aparecer logo mais, viu, galera? É só no trampo aqui, olha. Doce não mel, galera, olha. Eita! Chama na boca da onça, Mourinha. Doce não mel, galera.